O Ministério da Justiça e Segurança Pública instaurou processos administrativos contra 300 concessionárias responsáveis pelo tratamento e distribuição de água. É a Operação Guardiões das Águas, que investiga a presença de substâncias químicas e radiológicas prejudiciais à saúde no abastecimento de mais de 1000 municípios. Conseguimos atestar a real contaminação das águas nessas localidades, são 1.194 municípios, com substâncias que a tornam imprópria para o consumo, em especial com substâncias associadas ao surgimento de doenças graves, tais como câncer, distúrbios gastrointestinais, doenças de pele, etc. Então, essas empresas, que são 300, as empresas que fornecem a água para esses 1.194 municípios, têm, a partir da notificação, 20 dias para apresentarem suas justificativas defesas e um plano de ação para, em curtíssimo espaço de tempo, se adequarem às regras de potabilidade do governo federal, municipal e estadual.